11:10. Estou aqui para filmar para vocês o Air 2A340 da HiFly. Romeu Mike Papá, serviço estará terminado, mantém-se em condições visuais, confirme seu estimado para pouso. Vou direto Mike Oscar 008. Direto 120, sem restrições, Mike Oscar 008, todo 4301. Thank you.
Fala, galera, então vai dar 1 hora da manhã, galera, 1 hora da manhã já, e esse avião, esse Airbus A340 não sai. Eu tô aqui no Pama, vocês não têm ideia, 10 para 1 da manhã, mas estamos aqui, só saio quando ele decolar.